Olá pessoal, como é que vocês estão? Tudo bem? Aqui conosco, estamos bem, graças a Deus. Galera. Ali, Delcio, está aqui minha mãe também, nos trabalhinhos dela aqui, né, mãe? E graças a Deus, gente, a gente está bem, viu? Hoje eu estou passando por aqui porque na semana eu adicionei o vídeo lá da Jabuticaba, né? E hoje, para dar continuidade ao vídeo, nós estamos passando por aqui para dizer que estamos bem e vou fazer essa finalização desse vídeo. Então, nós já estamos passando por aqui no início, né? E agradecemos a vocês aí por ter assistido lá a primeira parte do nosso vídeo e também por estar aqui novamente assistindo conosco, viu? Agradeço do fundo do meu coração já. Na outra parte, a mamãe tinha saído e hoje eu pus ela aqui no início do vídeo, né? Porque ela tá aqui fazendo os tapetinhos dela, gente. Por aqui tá uma seca, um calor. Aí a gente sentou aqui no terreiro, aqui no fundo da casa, né? E Deus está aqui cantando uma música que eu vou pôr no final do vídeo aí para vocês, viu? Espero que vocês gostam e curte a gente aí, né? Deixa seu comentário. E é isso aí, vocês possam também falar se vocês gostaram da receita aí do licor de jabuticaba e também tem uma receita de torta de frango que eu pus aí nesse vídeo, tá bom? Então vamos ao vídeo e desde já nós agradecemos, a mamãe mais ideia já está aqui despedindo de Ei, meus vocês, né, amores, fique com Deus. Beijo para vocês. mãe? Né, mãe? E aí é isso aí, gente, aquele lá no final do vídeo eu gravei sozinha. Mas hoje eles estão aqui, então a gente já deixa o nosso abraço aqui desde o início do vídeo para vocês, viu? E ela tá aqui, ó, só furando, e Deus estava aqui olhando e falando que ela estava aqui fazendo tapete bonito, todo colorido. É um Tá para artista, terminar né? mais um. É um artista mesmo, né? É. Essa é Olha muito. aí para vocês verem o trabalhinho dela, né? Tá ficando bonito o trabalho dela. E aqui a gente está sentado aqui porque tá muito calor dentro de casa, gente, e aqui fora. Às vezes é um refúgio que a gente acha para o calor que está por aqui esses dias. Então vamos lá ao vídeo. Bem, graças a Deus. Voltando aqui, gente, para dar continuidade ao vídeo da jabuticaba. Já passaram-se alguns dias, né? Já passaram-se 6 dias depois que eu coloquei essa jabuticaba de molho na cachaça, e hoje eu vou fazer o passo a finalização desse vídeo, que é mostrando como que é feito aí o processo desse licor. Então agora eu já separei ali o açúcar e agora eu vou fazer uma calda e também vou espremer a jabuticaba para fazer esse processo que eu preciso dar continuidade ao meu vídeo e dar finalização. Hoje quero terminar bem mais tarde, né? Porque eu tenho que fazer essa calda, deixar ela esfriar para depois a gente fazer, certo? Então vamos lá, porque o tempo já tá corrido e a gente precisa fazer as coisas. E aqui, gente, tá a jabuticaba já bem curtida, né? Durante esse processo aí na cachaça. Agora eu vou espremer essas jabuticaba aqui, separar, né? E também aqui eu já separei, olha, aqui eu pus 1,5 kg de açúcar e 1 litro de água, que é o que eu vou precisar para fazer a calda desse licor de jabuticaba. Eu já até pus uma panela ali no fogo, vou levar lá a água e o açúcar para já derreter e começar a fazer essa calda. Lembrando, gente, que essa calda aqui, ela não pode ser mexida. Então, esse açúcar aqui, agora eu já vou pôr a água, não pode ser mexida, porque senão ela pode açucarar. Água limpa, filtrada, viu? Que vocês vão usar aí nesse processo aqui. Agora é deixar ferver e ela transformar numa calda bem grossinha. Mas enquanto isso, eu vou lá espremer a jabuticaba para deixar o outro passo já prontinho.
Então, gente, antes que eu dê continuidade ali ao vídeo do doce de jabuticabas, eu desfiei aqui um frango, um peito de frango, porque eu vou fazer uma torta de frango. Então, eu pus aqui um peito desfiado aqui nessa vasilha. Olha, cortei cebola, tomate, pimentão, cebolinha verde. Agora eu vou misturar aqui. Colocar aqui mais um pouco de cebolinha verde, que é o recheio da minha torta de frango. Vou pôr também aqui orégano para dar sabor, né? Também, olha, vou pôr um pouco de azeite. Essa torta, ela é uma delícia, gente. Eu sempre faço aqui em casa, né? Aí para um lanche, para vender, gente. Agora eu vou misturar ela aqui, esse recheio. Vou pôr um pouquinho de sal também, porque é sempre bom, né? Aí vocês gostam de torta de frango? Ou esse recheio aqui vocês podem pôr também milho verde, ervilha. Só que eu prefiro ele assim, mais natural, né? Bem temperadinho assim, olha. Aqui eu pus duas cebolas, não muito grande. Dois tomates picados, também a metade de um pimentão verde. Né, porque essas coisas assim a gente tem que ter, dá bastante sabor, né, gente? Porque tudo que a gente faz, quando a gente faz com amor, a gente sempre tem progresso. E agora eu vou fazer a massa dessa torta. Aí aqui eu já misturei bem, olha. E agora eu vou aproveitar para bater aqui no liquidificador os outros ingredientes, tampar, deixar tampadinho aqui, né? Até eu preparar a massa, que eu vou aproveitar o forno porque tá quente para assar essa torta. Já pus o leite, agora eu vou pôr aqui os ovos também. No liquidificador eu vou pôr três ovos nessa torta aqui. Eles não são muito grandes, né? Então a gente usa, vou usar três para fazer a minha receitinha de torta. Agora eu vou bater isso aqui. Agora eu vou misturar a farinha de trigo. Vou usar a mesma xícara aqui, gente. E essa xícara aqui, ela é bem grande. Nossa, encheu demais. Mas não tem problema não, viu? Porque a massa fica muito boa. Estou usando farinha de trigo já com fermento, porque eu acho mais prático. Mas se vocês não tiverem a farinha com fermento, pode usar também. Então, gente, tá pondo aqui a farinha, são duas xícaras, viu? Tô usando xícara grande para essa receita aqui, porque eu quero uma receita maior. Certo, prontinho, já bati a massa. Ah, é, falta o sal. Tava esquecendo desse detalhe. Então, vou bater mais um pouquinho. Vou pôr uma colherinha de sal também, gente, porque tava esquecendo desse detalhe, né? Torta salgada precisa de sal. Então, e aqui, gente, olha, eu peguei uma forma, vou fazer uma forma redonda. Talvez eu vou fazer mais uma receitinha, mas é untada. Aqui, olha, forma untada, enfarinhada, né? Agora eu já vou virar essa massa aqui. E agora é só virar aqui, olha, eu vou virar a metade dessa massa. Olha só, fica uma massa lisa, fina. Prontinho, já pus a metade.
E agora, olha, é só pôr o recheio de sua preferência, viu, gente? Porque às vezes tem gente que não come frango, faz com presunto, queijo, faz com carne moída também dá certo. É, salsicha também, né? Aí os temperos é que faz a diferença aí, porque eu costumo pôr tomate, cebola, né? Pimentão em todas as que eu faço e dá super certo. Viu? Fica gostosa. O recheio é a gosto da pessoa, certo? Aqui eu vou fazer essa de frango, mas hoje eu não vou fazer de outro sabor não. Vou fazer só de frango, porque o frango que eu desfiei vai dar para duas tortas. E fica muito recheada, gente. Aqui o pessoal que come aqui minhas tortas sempre acha muito boa. Agora vem, olha, com a outra metade, cobre bem cobertinho. Já tá num cheiro, gente do céu. Aqui, sabe o que que eu lembrei aqui? Que o pároco aqui da minha paróquia, Padre Noé, né? Aguiar. Ele sempre fala. Eu faço sempre quando ele vem aqui na comunidade e levo. Porque ele gosta muito dessa torta. Então, ele fala, ah, não precisa outra coisa. Basta uma torta de frango, né? E o pessoal também gosta muito. A minha família, o pessoal da comunidade, quando eu faço assim, eles gostam muito dessa torta. Então, é isso. Agora é forno quente. O fogão já tá aqui aceso, então vou levar aqui pra assar. Vou assar no fogão a lenha mesmo. Na hora que assar, mostro para vocês o resultado. Enquanto isso, vou fazendo ali a outra parte do licor. E aqui, gente, olha, a minha calda já está fervendo. Não mexi, não pus colher dentro, porque essa receita a gente não pode pôr a colher, porque senão açucara, né? Agora eu vou deixar secar até ela ficar em ponto de fio grosso. Tá certo? Então é isso. E aqui, gente, eu vou usar a mão mesmo para amassar essa jabuticaba aqui, olha. É um processo... mas tá um cheiro isso aqui, nossa. Cheiro muito bom. Tá uma delícia esse cheiro dela aqui. Vocês verem, olha só a cor do suco dela aqui, né? Já tá bem curtida. Depois eu vou coar, vou passar isso aqui num escorredor, porque a receita a gente passa numa peneira de tecido, de pano, né, de algodão. Mas só que como eu não tenho a peneira, eu vou fazer de uma outra forma. Eu espero que dê certo, né, porque aqui é muito difícil, e aqui eu nunca achei essa peneira de tecido, de pano, pra passar de algodão. Né? E pensei até coar também, até no guardanapo limpinho. Eu tenho certeza que eu vou fazer nisso, né? Agora eu vou separar isso aqui, olha. E aqui, gente, a minha calda já tá pronta. Eu vou desligar agora e vou deixar esfriar. Essa calda, ela precisa estar fria, né, pra gente misturar aí a mistura ali de jabuticaba com cachaça. Então, gente, aqui já apertei, agora eu vou fazer isso aqui, olha. Vou passar
pelo escorredor. Apertar bastante isso aqui. Olha aqui, ó, então, já apertei, né, ficou só isso aqui, as cascas e caroços, e aqui na lata tá o líquido que foi adquirido através da cachaça e a saturação dela pura da jabuticaba, né, aqui só tem jabuticaba e a cachaça. Agora eu vou tampar essa lata, vou deixar ela novamente aqui tampadinha, porque eu tenho que esperar a calda acabar de esfriar. Como eu disse pra vocês, já ficou pronta, né? E olha aqui, gente, a torta de frango que eu fiz também. Como que ficou linda, né? Agora já tá... Deixa eu pôr aqui na mesa pra vocês verem. Olha como que ficou maravilhosa essa torta de frangos. Depois eu vou partir, né? Então é isso, ela é deliciosa, viu? Aí eu fiz outra também, olha aqui a outra, fiz duas formas com um peito de frango, deu para fazer duas formas de torta. Então, gente, voltando aqui, né, para dar continuidade ao nosso vídeo do licor de jabuticaba, olha aqui, agora a calda ficou pronta, eu transferi ela para esse copo, né, e agora o passo seguinte é esse aqui. Passar por uma peneira. Então eu vou fazer isso agora e já vou engarrafar o meu licor de jabuticabas, tá bom? Então é isso, vou fazer esse processo aqui agora e ver, né, e depois engarrafar. Já peguei aqui, né, 2 litros, já lavei, tá sequinho, esterilizado. E depois que eu misturar aqui essa calda com o suco de jabuticabas, aí a gente já transfere para os vidros. E deixa curtir, viu? Aí o processo agora é deixar ele envelhecer nas garrafas. Fica com a cor linda, gente. E o cheiro também, isso aqui fica um cheiro gostoso. Misturar aqui. É um verdadeiro vinho caseiro, né? Vinho de jabuticaba esse aqui.
Gente, mas que delícia que isso aqui, viu? Eu imagino quando ele tiver bem curtido, sabe, daqui a algum tempo, isso deve ficar bom demais. Nossa, saboroso, viu? Agora eu vou tampar aqui, vou pegar um copo ali pra dar continuidade. Então, gente, olha, rendeu aqui, olha. Eu acho que vai render aqui uns 3 litros ou mais de licor, viu? Porque ainda tem uma quantidade aqui nessa vasilha. Vou ter que arrumar uma outra garrafa para pôr esse restante de licor aqui. Então, gente, esse é o resultado aí, olha, do licor de jabuticabas, o rendimento que deu. Eu até deixei um pouco aqui separado porque quero levar lá pro Robert, né? Que foi o menino lá que me doou as jabuticaba para ele experimentar também, né? Porque gentileza gera gentileza. E esse daqui eu deixei aqui separado nessa garrafa PET pra gente experimentar e ver mais tarde. O Delson tá aqui agora, minha mãe também não tá, saiu, tá pra casa do meu irmão, mas chega hoje. Viu? Então é isso. Eu espero que vocês tenham gostado aí da nossa receitinha. E se vocês tiverem a oportunidade de fazer também, aí o licor de jabuticaba é muito bom, viu? Então fica aí para vocês. E agora, gente, olha, vou experimentar aqui para ver como que tá o meu licor de jabuticabas. Que delícia, viu? É bem, ficou bem fraquinho assim, né? De cachaça, não é muito. Então isso aqui não é uma coisa que a gente vai encher barriga. É uma vez ou outra que a gente toma um golinho, né? E com isso eu vou ficando por aqui. Vou finalizar o vídeo, porque nem o Deus nem a mamãe não tá aqui, né, para finalizar comigo. Então, quero agradecer desde já a todos vocês aí que assistiram até aqui, viu? Espero que vocês tenham gostado aí das receitinhas, né? E que façam aí na casa de vocês, tá bom? Aquele abraço, fiquem com Deus e um brinde à vida. A vida é linda e ela precisa ser vivida, viu, gente? Um abraço para todos, que Deus abençoe, que Deus proteja todos vocês, com muito amor e com muita alegria no coração. Tchau, tchau, até o próximo vídeo. Meu patrão aqui sou.
Todos juntos num sorriso, fazemos o que é preciso com grande satisfação. Eu nasci aqui, aqui vou morrer. Nossa alimentação é da melhor qualidade. Remédio aqui são as plantas, bebemos água da fonte que brota no pé da serra. Comemos o que plantamos com as nossas próprias mãos nesta abençoada terra. Eu nasci aqui, aqui vou morrer. Eu sou sertanejo e tenho orgulho em dizer.